I've been infected with restless whispers and cheats that manifested in words and the lies that you speak. Linda, jovem e Teófilo Otonense. Essa é Vanessa Carvalho, a Miss Teoflotone, modelo de 24 anos. De 7 a 10 de novembro, ela vai disputar o Miss Minas Gerais. Bom, hoje nós estamos sendo recebidos aqui pela Vanessa Carvalho, que vai bater um papo com a nossa equipe de reportagem. Vanessa, quando que você começou a se interessar pelo mundo da moda? É um prazer estar aqui no seu programa. Olá a todos os telespectadores. Então, desde pequenininha, desde 4, 5 anos de idade, já gostava de desfilar, colocava as roupas da minha mãe, chamava todo mundo para assistir. Então, acho que eu nasci com esse talento e há 7 anos eu trabalho como modelo profissional em BH, trabalhei durante 5 anos e agora 2 anos aqui em Teoflotone. Há 11 anos não havia Miss Teoflotone. Buscando uma representante da cidade, Vanessa passou por testes e foi indicada para representar o município na competição. A coordenação estadual do concurso Miss Minas Gerais estava buscando uma nova representante aqui na região, porque há mais de 11 anos não tem uma Miss Teoflotonense. Então, por eu já estar na área da moda, já trabalhar como modelo há muito tempo e também ser atriz formada pela PUC de BH, eles me chamaram para ir para Ipatinga, fazer testes de oratória, passarela, desenvoltura. Passei, apresentaram a prefeitura me apoiou e eu fui eleita dessa forma. Estou muito feliz, porque é uma cidade com muitas mulheres bonitas, então me sinto honrada de estar representando o Teoflotone. A Miss está ansiosa para o concurso e ressalta que a preparação está sendo bem rigorosa. É uma correria diária, porque eu também estudo psicologia. E então tento aliar o meu estudo de psicologia à preparação para o concurso. Tem que fazer uma alimentação balanceada, exercício físico, acompanhamento com dermatologista, nutricionista, aula de passarela, oratório, entrevistas, eventos, enfim. Mas acho que quando a gente gosta de uma coisa, a gente no final do dia está cansado, mas está feliz, um coração feliz. E o apoio da família nesse momento tão importante? É fundamental. Minha mãe, especialmente, acompanha todos os passos. Eu até brinco que ela é minha assessora agora no momento. E sem ela, não sei como seria. Agora, Vanessa, preparada? Preparadíssima. Estou indo para ganhar e trazer o título inédito para a cidade. Boa sorte para você. Muito obrigada.